fazes por te humilhar. Pronto. Se tu tivesses dito, agora sincero. Caguei. Digo uma coisa, agradeço muito à voz por ter visto aquilo. Mas eu sempre te disse que não dá, nós não íamos ter nada. Então pronto, nós não vamos ter nada mesmo. Tranquilo. Daniela, tu numa semana querias o quê? Duas semanas querias o quê? Tranquilo. Daniela, tu aceleraste as coisas. Sim. Nunca me disseste. Porquê é que não me disseste na cara? Tens de dizer na cara. Não tenho que dizer. Tu queres estar frontal? Não, a partir do momento que tu aqui dentro já me magoaste mais, as coisas negativas já se superpuseram às positivas. E tu? Que nenhuma conversa sabes ter? Insultos para aqui e para acolá? Pronto, estou a ter uma conversa contigo. Ou não estou? Estou. Porquê é que não me disseste? Odin, está tudo dito. Está tudo dito. Com a Elizabeth foi o que foi. Quem foi com a Elizabeth? Perdoei. Mas tu agora estás. Tu e a Beta mais falta, só falta comerem-se. Pronto, somos lésbicas. O que eu fiz à Cristina lá dentro? Pronto, faço, foi aqui bonito. Dentro. Foi bonito. Cristina. Deu umas grandes audiências. Daniela, eu sempre fui assim desde o primeiro dia. Pronto. E tu sabias? Tranquilo. Acho que. Achas saberes que eu estou aqui saber fora e que estava a ver. Achas que eu sabia que estavas a ver? Pronto. Ainda bem que não sabias. Ainda bem que se não sabias. Se soubesse, se calhar fazia pior. Pronto. Se eu e a Cristina soubéssemos que estava a passar, se calhar pronto, fazíamos pior. Ainda bem. Porque tu nunca te chegaste à frente e dizes o que realmente sentias por mim. Não, não sei. Porque és uma fraca. Fechou. Mas sentes alguma coisa? Diz-me na cara. Sinto nojo. Sabes? Não vamos ser amigos como éramos quando entramos. Não? Não, nem perto nem de longe? Não vais falar mais para mim? Falar com pessoas não vais falar mais para mim? Enquanto não passar. Na cara, mas passar o quê? Oh, Adriana, assim, tu foste. Porco. Fui porco. Foste. Mas eu sempre fui porco desde o início. Não há nada entre nós. Então porquê é que estás a fazer o filme se não havia nada entre nós? Viste-me a fazer algum filme mesmo quando tu vieste do jantar? Essa birra de não falares para mim é um filme. Não, não tenho que falar. Você é palhaçada. Criancice. Já te disse, eu vou falar contigo. O essencial. E portamos aqui dentro. Quando chegarmos lá fora, nem sequer falo contigo. Basa, pega nas trouxas de base, chaval. Não. E não tenho que estar. Infantilidade. Gosto das pessoas. Infantilidade. Olha, então levanta-te de cima. Tu tiveste um jantar com o Fernando, que andei. Dormiste com o Fernando, que andei. Disseste ao Pedro que o Fernando tinha dado a entender que queria alguma coisa contigo. Eu? Que ó Pedro! Na cá! Ah! Aí agora? Não queres que eu chame o Pedro? Eu disse alguma vez que o Fernando tinha dado a entender que queria alguma coisa comigo? O que é que eu disse exatamente? Foi isso que eu disse? Pelo menos foi o que eu percebi. Agora pensa. Se a Cristiana me desse a entender que queria ir comigo para a cama, se calhar afastava-me e tu não te afastaste e foste dormir com ele. Qual pensa? Agora diz-me. Pede igualdade, filha. Pede igualdade. Pedro, alguma vez disse que fiquei magoado com alguma das atitudes dela e é contigo que eu falei, foi contigo que falei mais sobre ela e com o Fernando. Se quiseres, eu chamo o Fernando. Queres que eu vá chamar o Fernando? Não. Mas eu vou chamar o Fernando. Vamos para ali e vamos falar os quatro. Mexe-me no... Eu não falo com ninguém. Então? Eu não falo com ninguém, sinceramente. Então, frontalidade da menina. Frontalidade da menina, então. Eu quero resolver as coisas. Contigo, eu não quero resolver nada contigo. Eu quero não quero resolver nada contigo. Mas eu quero. Mas já eu metes quero. Ranço. Mete ranço. Já metes ranço. Posso meter o que tu quiseres. Ah, pode ouvir. Queres que eu saia? Não há problema nenhum. Eu não vou falar com ele. Fernando, alguma vez dei a entender ou disse que tinha ciúmes teus da tua proximidade para com ela? Não. Queres que eu vá chamar o Daniel? Faz um espetáculo, vá! Alguma vez te dei a entender ou te disse que tinha ciúmes do Fernando em relação à Daniela? Nunca. Pronto. Fernando, sempre que discutíamos, eu sempre disse e te admiti que eu estava a ser porco, era estúpido no que dizia, que tinha realidade e noção das coisas feias que dizia, mas, no entanto, chateava-me, enervava-me e exaltava-me e dizia-as por essa razão. Isso também é verdade. Mas sempre mostrei arrependimento. Verdade? Sim, é verdade. O que é que eu te disse? Sempre disse que eu, o que eu mais quero é ter uma conversa com ela para tentarmos resolver as coisas e chegarmos a um momento. Tentaste muito falar com ela. Certo? Isso não é verdade. Daniela, o que é que tens a dizer agora? Quer que tu te mates. Pronto, está a ser produtivo. O que é que eu te disse? Que se ela me dissesse na cara o que sentia, sim, podíamos arranjar maneira de arranjarmos um meio termo, certo ou errado? É verdade. Certo. Verdade. Olha, continua, sempre disse a ti que gostava que ela me dissesse na cara. O espetáculo aqui és tu, ó feirante. É, olha, palmas para ti.